Meus irmãos e minhas irmãs, nesta terça-feira, dia 15 de junho de 2021, nós nos encontramos novamente aqui para este momento do Semeando a Palavra, esta palavra que deve ser semeada no coração de cada um de nós cristãos, para podermos fazer e viver esta experiência de deixarmos a nossa vida ser transformada pela vida de nosso Senhor em cada um de nós. Eu te convido aí a tomar na tua casa as Sagradas Escrituras no Evangelho deste dia. É o Evangelho de Mateus, capítulo 5, versículo do 43 ao 48. Jesus, ele vai dar algumas orientações a respeito da verdadeira convivência na vida cristã. Ele diz, vós ouvistes o que foi dito, mas ele dá um direcionamento agora novo para a comunidade, para cada um de nós. Se nós amarmos somente aquele que nos amam, se nós fazermos o bem somente para aqueles que fazem o bem, se nós formos amar somente os nossos amigos e odiar os nossos inimigos. Então, primeiramente, Jesus ele vai dando as coordenadas de que precisamos rezar por aqueles que nos perseguem, por aqueles que difamam, por aqueles que querem e às vezes desejam todo tipo de mal àqueles que de fato vivem dentro da comunidade. Jesus, ele dá-nos um exemplo daquilo que ele mesmo pôde viver na sua própria vida, na sua própria carne, que foi de não ser entendido, compreendido, aceito e muitas vezes também acolhido. Mas, diante de tudo isto, ele ensina os discípulos que devemos fazer diferente. Fazer diferente. E a grande diferença daquilo que nós precisamos entender é aquilo que Jesus viveu, que é o amor. Amar sempre. Mesmo que às vezes aquelas pessoas que desejam-nos o mal, nós precisamos reconhecer aquilo que Jesus resume todos os mandamentos. Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a nós mesmos. Amar não significa dizer ou entender que eu vou agora estar ligado, unido sempre. Mas antes de tudo, o amor ele passa pela experiência do desejar, do querer, o bem. De fazer o bem ao nosso próximo. Aquilo que Jesus, tantos momentos, ele fez dentro da comunidade. Desejava o mal e ele retribuía com amor. Ele retribuía com o bem. E esta deve ser a missão nossa. Sabemos que não é fácil, não é? Mas Jesus, quando ele chama-nos para fazermos a experiência do seguimento, ele deixa claramente isto explícito, de que ser cristão, principalmente no mundo de hoje, não é nada fácil. Mas é preciso entender a necessidade de viver sempre o amor, no amor e pelo amor de Deus na nossa vida. Por isso, peçamos neste dia que possamos fazer esta experiência de amar o outro, mesmo às vezes distante, mesmo às vezes ele não merecendo ser amado, mas que na nossa oração possamos entregar sempre ao Senhor, por rezar por aqueles que nos perseguem, nos desejam, querem o mal, para que sejam e recebam de Deus o bem e toda a graça. E pela intercessão de Nossa Senhora, muito perpétuo socorro, seja derramada na tua vida e na vida da tua família, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.